Boa tarde, Brasil, boa tarde, mundo. E hoje vamos pescar aqui no Rio Água Fria. Tô ali com o Fabiano. Binho, dá um tchauzinho pra câmera aí, Binho. Ó, e Catrine. Vai uma grandona aqui agora. Vamos agora pegar a isca. Estamos aqui na procura de isca. Mas Catrine já procurou algumas ali agora. E ali, ó, Binho tá achando umas grandonas aí, vou mostrar pra vocês. E lógico, eu vou aproveitar e criar mais uma memória pra esse canal. Vamos lá com a gente? Partiu? Tem isca aí, Catrine? Demais. Esperta, esperta. Deixa eu pegar isso. Isso, tá. Nossa, elas querem entrar pra dentro. Ela vai ter que arrancar. Ô, oh, cortou a bichinha. Ô. Ó. Oh. Oh. Olha ela ali, outro pedaço dela ali. Cadê? Gente, ó, minhoca, pra quem gosta de minhoca, os peixes adoram. Ó, gente, olha só essa muda aqui de limão, que lindo, ó. É aquilo que eu falo com vocês aí nos vídeos. Morar no interior é bom dessas coisas. Você tá chupando a mexerica, a laranja, você vai cospe ali, daqui a pouco tá brotando, daqui a pouco tá tendo fruta. Coisas do interior. É, cocô tem demais delas aqui, ó. Até que não é grande não, essa aqui tem que... E Tizé, ontem falou que ia vender a fazenda e ia torrar no dinheiro, que ia torrar a fazenda no dinheiro e comprar um carro pra ele zoar. E aí? Viu? Mas só, ele só riu, né? Mas o quê? Eu só ri? Vou vender, vou torrar no dinheiro e vou comprar um carro pra eu zoar. Não pode ver. Ó, ó. Minhocuna. Catrine tá ali acabando de arrancar a isca. Fabiano já está aqui. Olha esse pé de boldo aqui, que lindo, olha. Como é que tá lindo, Binho, esse pé de boldo. É boldo, né? É boldo. Ó, como é que tá lindo. Vamos lá. Esse aqui é Fabiano Bonfim, gente. Dá um tchauzinho aqui, Binho, pra câmera. Esse é filho de uma das maiores pescadoras aqui desse rio Água Fria e do rio Alcobaça. Finada Edinha, que Deus a tenha. Nossa, minha tia e mãe dele. E Catrine tá ali na produção de isca. Produção de isca, Catrine. Produziu muita isca aí? Bastante. Eu ouvi um negócio, como é que é aqui? As iscas é vivida, como é que é? Vivida. Você falou o que? Que elas são o quê? É estudada. Não é igual lá da roça, não. Lá da roça você bate e acha 500 de uma vez. Essas aqui foge. Essas aqui foge rapidinho. Isca estudadas. Será isso que é com doutorado, mestrado? É nada, porque as galinhas já comem tudo aqui, ó. Olha lá, aí as galinhas. É sabida. As galinhas ciscam tudo, ó. Aí elas é sabida. É, né? Já sofreu demais. Mas pra cá, Binho, tá muito molhado aí. Olha lá, um monte. Pegar um monte de bicho na mão. Acho que vem de onde que viu uma. Eu achava bem dona aí. O chadãozinho de larão também tá fraco. Uhum. Reclama não, que só tinha ele. Tá fraco, mão, mas é fraco, mas é a salvação. Será? Oi, tem muita pequena. É, as filhotinhas que elas botam os ovinhos. Bate aqui, ó, que aqui tava batendo, tinha uns grandões debaixo desse pé de trem. Essa torceira de cana aí, né? Cupim. Olha, cupim ou é formiga? Olha, ó. Ó, a cana já tá brotando de novo, ó. Tá brotando, ó. Vou pegar um pedaço aqui e deixar aqui pra... Enterra aí depois, Binho, pra brotar. Quando você for negócio da terra. Eu vou aproveitar aqui, gente, ó. Enquanto arrancando, chupar a caninha. Do quintal. Bom demais. Achamos um lugar aqui massa pra pegar isca. E Catrine tá aqui doidinha. Aí, Catrine, quase morreu do coração aqui agora. Pena que eu não tava filmando pra vocês verem. Vou virar aqui, ó. A cobra que nós achamos aqui. É um brinquedo, na verdade, ó, gente, ó. Só que olhando assim, ó. A gente pensou que era cobra de verdade. Quase morremos aqui de susto, ó. Agora aqui tem isca, gente. É isca, não. É um jumento. Olha o tamanho dessa... Meu, olha a grossura dessa isca.
Jesus, isso não é cobra, não? Cara, cadê, Binho? Caraca, isso é isso. As mães tá aqui, nós tava pegando, era os filhote. Pegaram os Catrine. Oi, mãe quebrada, não. É. Olha o tamanho dessa. Ah, foi Maria, aqui é pra pegar piau, ó. Olha o tamanho dessa daí. Nunca vi isca desse tamanho? Parecia que tinha vindo ia vir um tanto, né? Mas viu? Isso é fedidinha mesmo. Quebrou. Não tem espaço suficiente pra essas aqui, não. Pra essas iscas, não. Ela tá caindo embora, porque o apartamento é pequeno. Quebrou. Olha o tamanho da bitela. O pedaço dela tá aí dentro. Aqui. Cadê a comida aí? Tô com castura. Nunca vi isso desse tamanho. O apartamento aqui é pequeno. Tem que arrumar um apartamento. Tamanho, peraí. Deixa eu focar aqui. Olha o tamanho. Isso não é uma isca, é uma cobra. Meu Deus do céu. A gente já bateu o tempo. Nessa garrafa aqui bateu um monte, ó. Um tanto aqui. Cadê, Dani? Tá aí, tem que bater. Olha o detalhe. Não, eu vou ter que acertar a cabeça dessa mulher, meu parceiro. Caiu pra lá. O ruim é que assoma no meio da terra, né? Assoma rapidinho. Olha lá. Olha lá onde o Binho tava batendo, tinha umas maiores, hein? Aqui, uhum. É. Aqui, aqui, ó. Acho que pra lá vai ter maiores. Quer botar na sua mão? Não sei, uma grandona. Aqui, deixa eu mostrar aqui, ó. Gente, olha o tamanho dessas iscas, gente. Agora a gente achou o ouro, olha aqui. Meu Deus, olha aqui, gente. Parece umas anacondas. Aqui é pra pegar piau. Bota aí, Catrinha, aqui pra cima, por favor. Anaconda terrestre. A bicha quer fugir. Esse bicho é um grande maior. Aqui, gente. Olha o tamanho dessas iscas. E isso aqui que é ouro, ó. Negócio de pescar com isquinha artificial, não, ó. Ó. Ô, Brasil. Olha o tamanho dessa isca, Brasil. Isso aqui é pra pegar um tubarão, ó. Ô, bitela, deixa eu aqui, peraí. Caracolis. Isso aqui é isca. Faz. Como é que faz, viu, pra tirar? Falou, gente, quando a isca tá metade pra dentro e metade pra fora, a gente tem que puxar ela e fazer assim, ó. Quem já viu isso aí? Quem, os pescadores de anzol sabem o que, que é isso, né, Binho? É, só quem pescou. Tirar a isca da terra. Pois é, Brasil, pois é, mundo, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Por favor, quem tá chegando agora no canal, não se esqueça de se inscrever no canal, dar aquele like, aquele joinha, por favor, e ative o sininho aí, ó, pra receber notificações pra mais vídeos. Ele quer pegar isca pra tudo aqui. Ó, e se você quer saber o resultado da pescaria, porque estamos aqui pegando isca pra pescar, lógico. Espero vocês aí no próximo vídeo, tá? A pescaria, eu, Catrine e Fabiano. Partiu, até o próximo vídeo.